Quero arte, quero futebol, bola em campo, toque de arte, bola na área, bola na trave, torça em paz, com muito amor. Agora eu quero ver, quero ver o gol, eu quero ver o gol sair a rede balançar, a torcida pular, atitude gol. Ver a pular. Oh, oh, mano. a praga da câmera deu um negócio do desfoque. Me dá um segundo aí, meu povo. Um segundo, porque a câmera tá desfocada. Pera aí. Estamos voltando. Agora sim. bora sim. Agora deu bom. Agora sim, ó. A câmera tava toda zoada aí, velho. Não tem como fazer a live daquele jeito, não. Salve, salve, meu povo! Boa noite para você que tá ligado na Cruzeiro Esportes. Vamos chegando, resenha Celeste no ar. Hoje, terça-feira, dia 16 de abril, live pré. Cruzeiro e Fortaleza, né? Na verdade, Fortaleza e Cruzeiro joga amanhã no Castelão, um jogo dificílimo. Segunda rodada do Campeonato Brasileiro. O Cruzeiro que vai buscar aí. Até então. A segunda vitória seguida. Amanhã, De Leon, nós vamos buscar a liderança do Campeonato Brasileiro. Diego de Leon. boa noite, velho. Boa noite, Diogo. Boa noite todos de casa aí do chat. E, e me lembra muito o início do Cruzeiro do ano passado, né? É. Foi desse jeito, né? Mas que esse ano seja diferente. Que a gente continue ali. Na frente. É, Rafa Silva brigando pela artilharia. Rafa Silva vai brigar pela artilharia, meu amigo. Ô, mano, por que você tá baixinho assim no negócio? Você que você tem um anão. O que é isso? Essa câmera aí, ué. <laughs> que palhaço. O que, que é isso, cara? velho? Não, não, eu não fiz nada não, mano. Que... Não, velho. O que, que tá rolando, bicho? Não sei. Tá diferente. Abaixa a tela do PC, deixa eu ver uma coisa. Será que é isso? Ou é a cadeira que é mais baixa? Sei lá. <laughs> a outra cadeira é mais... Tá parecendo, ah. velho. Olha aqui no, no celular, mano. Parecendo... Cade... Aí, não, tá parecendo... Olha aí, tá parecendo? Ah, tá muito feio. Tem alguma coisa nessa câmera aí. Eu não fiz Você... nada, mano. Eu juro por Deus, velho. Mini, Mini Deleon. Stephanie hoje tá... Você quer trocar a cadeira pra aquela ali pra ver se melhora? Vamos ver. <laughs> que viagem, mano. Pera aí. Desce aí, desce aí. Eu quero Ao vivo Vamos ver se melhor Meu povo Eu acho que é a mesma coisa, né, Não, mano, mas tem tá uma coisa muito estranha aí, velho Você tá muito pequeno na imagem, velho tá Vai bem, lá, tá mano Esse negócio bem. tá meio estranho Sem brincadeira, velho Eu não juro que eu não fiz nada, velho Parece que você tem 190 ah, mas vamos fazer a live assim mesmo, né? Vamos. Vamos embora. Mas que tá engraçado, tá, meu velho? Debera aí. O senhor tá saindo, não? Agora agora saiu. Agora saiu? Velho, que viagem. Que doideira esse negócio aí, mano. Foi mesmo, hein, né? Tô entendendo é nada. Agora, se eu jogar aqui, ó, na câmera geral. Ah, não, aí fica mais proporcional mesmo. Ou então, se eu baixar a minha aqui, deixa eu ver. Sei lá, mano. Que viagem. Tá, tá estranho. Tá estranho. Vamos lá, depois eu vou consertar isso aí. Mas vamos lá, galera, ó. Não, leva o negócio. Leva o programa a sério, hein? Boa noite, todo mundo que tá. Eu não tô fazendo sacanagem, não, cara. Juro por Deus, tá? De verdade. Não sei o que rolou, não. Mas. A hora que eu comecei aqui a live, antes de mudar aqui a câmera, o foco, deixa eu ver aqui se, tá, se deu algum pro, um, um problema. Ou se foi só agora. Se tiver dado, eu vou mudar depois, deixa eu ver. Não, também tava. Também tava. Tá, enfim, vamos lá. Vamos pra live, então. Bora. Claro. Boa noite aí pra você que tá ligado com a gente na Cruzeiro Esportes. Vamos chegando aí. Os... É porque acho que, você... acho que você tá um pouquinho mais longe em relação à minha posição ali com a câmera, velho. Sei lá o que, que pode ser. Vambora. Oh, dando um salve aí no DJ Marques, a Luana Oliveira, a rapaziada que tá participando com a gente aqui no Resenha Celeste. Já temos mil pessoas ligadas aqui com a gente, viu, Deleon? Já começando o programa de maneira quente. E amanhã já tem aí, meu querido Diego de Deleon. Um jogo dificílimo pela frente, né? O Cruzeiro enfrentando a equipe do Fortaleza, meu amigo. É, a equipe do Fortaleza que já vem há alguns anos já fazendo bons trabalhos, né? Inclusive, é, o Fortaleza... Deixa eu dar uma olhadinha aqui na tabela aqui. O Fortaleza... Cadê o Fortaleza, galera? Hum... Bragantino Internacional, Fortaleza, Fortaleza venceu, né? Fortaleza venceu o seu primeiro compromisso. 2 a 1 um, de virada, o São Paulo, né? Fortaleza tá em terceiro. Então é um, é um jogo importante. Né? Com certeza a torcida do Fortaleza vai comparecer. É, sei lá. Pode Aí, continuar falando. Deixa, deixa do jeito que tá. Vou do jeito que tá. É, com certeza a torcida do Fortaleza vai comparecer em grande número. E eu acho que é uma boa oportunidade para o Cruzeiro. É, dar uma boa sequência já nesse início. Porque se a gente puxar na memória, ano passado, as cinco primeiras rodadas do Cruzeiro foram quase que perfeitas. E foi justamente o diferencial que criou aquela gordura que no final fez a gente se livrar. Então, é, acho que o Cruzeiro tinha, tem que aproveitar esse bom jogo que ele fez contra o Botafogo. Sim. E e emplacar mais um bom resultado lá contra o Fortaleza. Que é o que precisa ser feito, né? E é, estava tá falando do Fortaleza é, adversar... É, é o Voivoda que tá lá ainda? É Voivoda. Deixa eu até ver aqui na, na tabela, só para a gente dar uma olhada aqui. Aqui, ó. Esse São Paulo e Fortaleza, ô Leão Vou colocar na tela só para a galera dar uma acompanhada com a gente aqui, ó. Quem tá ligado na Cruzeiro Esportes. Foi assim, ó. A escalação do Fortaleza. O João Ricardo é o goleiro. O João Ricardo é aquele que era do América, América né? Sim, bom, bom goleiro, goleiro tá? Bom goleiro. bom goleiro, João Ricardo. Na direita, deixa eu dar um pause aqui pra não tomar direito. Na direita, Kusevic. Não, na, na verdade, o lateral direito é o Brits. Aí a dupla de zaga tem o Kusevich e o Tite. Então esse nome vai ser fora de narrar, hein? Kusevich. Tite é aquele que jogou. É O Tite jogou no, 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 no Vitória, no Bahia. No Bahia, Bahia é. né? No Bahia. Ah, na lateral esquerda tem o um Bruno Pacheco, inclusive aquele lateral direito que o Cruzeiro queria trazer, né? Sim. O, já foi o banco de reservas. O, a dupla de volante é o José o Wellison e o Hércules. O Wellison é aquele que jogou no Atlético. É, José Wellison, né? Isso. Aí no meio tem o Pochettino, Iago Pikachu, Lucero e Marinho. É. O, a, o ataque deles é relativamente rápido, é. tá? O Pikachu, o Pochettino. O po, Poquetinho né? O Marinho e o Luceiro, né? Que no último jogo e meteu um golaço esse Luceiro aí, velho. É, é, um, é, um, é, um time bem ofensivo, tá? Sim. Um time bem, bem pra frente. Vai estar tá jogando em casa e o Cruzeiro tem que entrar ligado e, e jogar da forma como jogou com o Botafogo para melhor, sabe, Diogo? Sim. Eu particularmente gostei muito da atuação do Cruzeiro contra o Botafogo. Porque o Botafogo é uma equipe tecnicamente mais forte que o Cruzeiro. O Botafogo vai brigar, assim como o Fortaleza, na, na primeira parte da tabela. Então eu gostei da atuação do Cruzeiro do, do Botafogo porque teve volume de jogo. Cruzeiro. E o Cruzeiro teve que reverter duas vezes. duas vezes, né? Teve que correr atrás. Então mostrou volume, entrou desligado. Eu acho que os 10, 10, 15 primeiros minutos ali, o Cruzeiro entrou meio desligado. Custou virar a chave e entender que é campeonato brasileiro. Percebeu que o Botafogo era um time mais alto, mais forte, tocam bem a bola, um time muito bom, cara, o time do Botafogo. Sim. Então o Cruzeiro, depois que ele virou a chave, ele conseguiu sintonizar e ele conseguiu tomar as rédeas do jogo. Teve mais posse de bola, teve as melhores chances e conseguiu fazer uma vitória importante no domingo. E é assim que o Cruzeiro tem que jogar amanhã contra o Fortaleza. Tem que entrar ligado. É chave ligado no, no, no Brasileirão. Essa aí, Esse talvez tenha sido um dos principais pontos né, do, do Cruzeiro nesse jogo contra. O Botafogo, né? Que o Cruzeiro toma um gol precocemente, né? Quatro ou cinco minutos do primeiro tempo. Aí consegue né, ter a tranquilidade de buscar Sim. o empate, a tranquilidade de virar o jogo. Toma um empate novo, né? E consegue ali o foco até o final do jogo. Então, mentalmente, né? O Cruzeiro conseguiu. É, superar o Botafogo, isso foi muito importante, né? A parte mental ali do Cruzeiro, saber sofrer, entender cada parte do jogo, né? Tomara que amanhã assim, quando o Fortaleza também seja. Mas temos uma dúvida, né? A gente ainda não sabe ainda se vamos ter a presença do Matheus Pereira ou não. Inclusive, pelo que a galera tá vendo aí nos vídeos de bastidores, aparentemente já tá até caminhando normal, viu, Deleão? Sim. E sim. tomara que ele tenha condição do jogo, né? Porque se o Cruzeiro, com o Matheus Pereira, é um time, sem o Matheus Pereira é outro. Você percebeu, a hora que ele saiu do jogo, Diogo. Já muda bastante, Já cara. muda, cara. O time tenta é, é, fazer a, aquelas infiltrações que normalmente o Matheus Pereira consegue, né? Sempre aquele passe diferenciado, sempre aquela visão diferenciada. O Cruzeiro se torna um time burocrático fica aquele toque lateral. A bola toda hora fica no pé dos volantes, toda hora fica no pé dos zagueiros, porque ninguém consegue pegar a bola e, e ter aquele passe de qualidade para infiltrar na zaga. Então, com o Matheus Pereira é um time, sem o Matheus Pereira é outro time. O LZ Game Vlog mandou aqui o primeiro super chat da noite. Ele falou o seguinte: Ó, boa noite. Na minha opinião, o Otávio tinha que estar tá sendo moldado. Para mim, ele é outro, ele é o futuro, né? O goleiro, futuro goleiro titular. Fez uma copinha incrível. Qual a sua opinião? E o Leandro Guerreiro ontem estava aqui também, né? E rasgou elogios aí ao Otávio, né? Trabalhou com ele nas categorias de base, o Leão. Sim. A única questão que eu tenho, assim... Do Otávio? Do Otávio e sobre goleiro... O goleiro tem que ser experiente, Diogo. Ué, mas é, pra começar não tem jeito, né? Mas é o que normalmente acontece com o goleiro, é... Ele roda, roda, roda... Depois, quando ele tá liberando os 30 anos ele tem uma oportunidade em algum clube seja o clube dele de origem ou o clube em que ele foi adquirido e ali ele vira é, hoje é muito difícil um goleiro com 18 19 anos se tornar uma realidade no futebol brasileiro diferentemente que acontece por exemplo o, com o um jogador de linha com um atacante por exemplo zagueiro é difícil você ver um zagueiro com 18 19 anos virar porque a pressão e a responsabilidade é diferente de um atacante, ó. é muito diferente, então é, é só essa questão mesmo de goleiro que eu... Agora falando sobre, falando sobre goleiro em si, Deleon, inclusive pedindo pra turma aí que chegou para acompanhar a live, dá um like para nós aí meu povo, já tem quase duas mil pessoas ligadas com a gente, likezão no vídeo aí porque não tem nem 500 ainda, e se inscreve no canal, dessa moral pra nós aí, tá meu povo? Deixa o joinha aí se inscreve. O Gustavo Oliveira, salve o jogão de ontem tá aparecendo no Zé Pequeno. Eu não sei o que, que rolou aqui, mano. Tá a gente bem. só trocou. É porque. E não tem como eu sair dessa posição aqui, porque é esse computador aqui, o branco, que opera a live. É né? por isso que o Patrick fica sentado aqui na ponta, né? Hoje o Patricão teve um compromisso, né? Não pode comparecer, senão estaria cada um na sua posição. Mas amanhã, amanhã, né, tem a, a jornada esportiva Cruzeiro e Fortaleza, aqui né? na Cruzeiro Esportes, a partir das 6 horas da tarde, da noite, né? Aí já vamos estar o trio completo, cada um no seu lugar. Eu acho que não vai dar esse BO, não, né, Deleão? <laughs> ah, não, amanhã o Patricão, o Patricão. Isso aí é intriga do Patricão, É, velho. eu, Não entendi isso não, velho. Deixou eu já fiz live um... com o Patrick aqui só eu e ele, e não deu isso aqui, que viagem, mano. O Deleu encolheu na imagem ali, mano. Eu, é, foi, foi o Patrick que deixou um gatilho aí, você apertou, e foi a intriga da oposição. O, o Alex falando, troca de lugar pra ver. Tô falando que não tem como não trocar tem jeito, de lugar não. por causa disso, né? Porque eu tô operando a live aqui hoje. É, vamos lá. É, o Thiago Henrique, participação especial, o filho do Deleon, a galera brincando aí. Deixa eu pegar um, eu tava falando do que aqui antes? A gente tava falando do, do goleiro Otávio. É, do goleiro Otávio, eu quero trazer uma notícia aqui. O, antes, pegando um pouquinho da turma do chat, que já bateu aqui 636 likes, sensacional, Muito continua bom, deixando o joinha aí, vamos que vamos. Bora, galera. Os caras estão aqui, ó. Precisamos enaltecer o trabalho da base, mandou o Juliano Patrício. Sub-17 hoje fez um grande jogo. Contra o São Paulo, e tem uma coisa que a SAF tá fazendo bem, é trabalhar a base. Só que tem que usar a base no é. profissional, né? Senão é. fica difícil, né? Não adianta, né? Concordo com o que ele falou ali, né? O Cruzeiro vem de boas campanhas aí. O Cruzeiro agora tá, no, tá na semifinal da Copa do Brasil, sub-17, né? O, o meu querido Patrick venceu, e o São Paulo fora de casa. 1 a 0, gol do Pablo Santos, aos 44 minutos do segundo tempo. Só que você falou Patrick, é de Leon. Ó, oh, foi mal, velho. De Deleon. É, o Cruzeiro que ano passado é, se sagrou campeão dessa mesma Copa do Brasil só que na categoria sub-20 e esse ano a gente está caminhando aí para mais uma final né fez esse jogo lá em São Paulo agora vai ter o jogo de volta aqui em BH a gente espera que a garotada da base, imagina, em, em, e também mandar um abraço aqui pro Ivan Nilsson, treinou durante muito tempo com a gente Sim. Lá, na, lá na Allianz, é o lateral direito titular. Olha <laughs> lá que pilantra, velho. Ah, é, pode quem terminar quem de falar quem, quem, aí. Quem, quem? O rap, daqui a pouco eu falo. Ah, é, treinou muito tempo com a gente lá na Allianz, lá, fez preparação, o um garoto que a gente sempre acompanhou. Mandar um abraço para ele aí, tá, tá, tá jogando muita bola. Eu sempre falei com ele, Ivan você vai jogar na Europa, você vai. Você vai me receber lá em Manchester. E com certeza é um garoto que vai dar muitas alegrias no profissional do Cruzeiro. É, o André Cury andou conversando aí, falando, do, você viu o vídeo dele lá? Do, do Vitor Roque, do Messi, falando que a venda desses dois jogadores e pagava a dívida do Cruzeiro, jogando a responsabilidade, né? É. Do Sérgio Santos Rodrigues ali, né? Mas agora já não tem André Cury no Cruzeiro mais, graças a Deus. É. Mas a categoria de base do Cruzeiro realmente né, tem dado alegrias. Os títulos recentes aí. Sim. Copa do Brasil sub-20, Campeonato sub-20, final da Copinha. Até o, é. o Feminino chegou Sim. na final da Supercopa também, né? Perdeu pro Corinthians, infelizmente, com uma polêmica, assim como da Copinha. Mas essa garotada, eles, eles, eles é, fazem boas campanhas, tem uma trajetória excelente na categoria de base. Aí é quando chega o momento, às vezes, de dar o, o, o passo a mais, que é ir pro profissional e, e, e continuar essa sequência de, de, de crescer, às vezes eu sinto que o Cruzeiro segura demais. Né? Você pega ali, por exemplo, o Pedrão. Pô, esse campeonato mineiro inteiro, Sim. cara. O cara não entrou 10 minutos para jogar. Tem o Bruno Alves, que recebeu proposta aí até de Real Madrid, afora, né? Há pouco tempo atrás a gente, a gente teve essa notícia. Pô, então vamos dar um pouco mais de sequência, né? O, o, os garotos da base desapareceram nessa reta final aí de, de Larcamon o, o Seabro, no primeiro jogo cortou os meninos tudo no segundo voltou com o Hobbit, agora voltou também com o, além do Hobbit apareceu o nome do Vitinho, mas tem que dar oportunidade né velho, porque base é o futuro e sem contar que a base é da onde que pode vir a grana também né velho é, no início do ano eu defendi que, que o Cruzeiro não deveria fazer é, 20 contratações e a minha justificativa justamente era essa Trazer atletas pontuais. No, eu enumerei ainda. Falei no máximo oito contratações pro primeiro semestre. Oito. Pontuais. Ah, mas precisa de mais atletas. Deixa as vagas que necessitam a mais para colocar atletas da base que estavam destacando. Justamente verdade, esse. Verdade. Pedrão, Otávio, é, Robert, Vitinho. Pegar esses jogadores, cara, deu trinta minutos do segundo tempo. Põe pra ah, jogar. Põe pra jogar, cara. Põe pra jogar. Os meninos usassem usa o Campeonato Mineiro inteiro. E olha para você ver. E não testou desses praticamente nenhum. Não, e, e testou text, text, no clássico. Verdade. Por exemplo, colocou o João Pedro no clássico. E ele deu conta do recado. Ele deu conta do recado. Ano passado na Série B, naquela reta final, quem que foram o... o, o ano um... Retrasado, né? Não, ano passado mesmo. Na Série B? Oh, na Série A, perdão. Série A. Ano passado na Série A, no final da Série A, quem que foram o, o tipo assim ó aqueles atletas que deram uma virada na, de cara deu, no time do cruzeiro um né? falei o japa Foi o japa foi o robert o robert fazendo, né? go, fazendo é. gols Exatamente. importantes né e, Exatamente. E, e decidindo positivamente a favor do cruzeiro mas é, é aí que tá o que que está sendo feito na base que chega no profissional se torna um dificultador é justamente a burocracia e, e interesses de terceiros que Hoje, na, o Ronaldo, primeira, uma das primeiras coisas que o Ronaldo fez quando ele chegou na no Cruzeiro foi limpar totalmente a base. E de profissional, atleta, tudo, né? Ele tirou todo mundo, ele praticamente começou um processo no RH, um processo seletivo do zero. Porque eu até achei certo, porque quando ele. Imagine você chegar num ambiente e o ambiente já tá contaminado. E o, e o futebol de base, Diogo, é um futebol de muita. Sabe? É um dar um café pro outro ali, que, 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 que paga um ali. Então imagina o cara chegar num cenário desse e ele não conhece ninguém, e cheio de pessoas com interesses de terceiros fazendo coisas por trás. Então o Ronaldo fez uma coisa certa. Ele chegou, ele limpou e começou um processo seletivo do zero. E eles colo... falaram também que teria esse processo todo, né? Até Isso, aqui... colocou profissionais capacitados e o Cruzeiro está colhendo frutos. Porque tá jogando o melhor. Sim. Tá jogando aquele que realmente merece. Só que tá chegando esse ponto aí que você falou aí, que agora tem que ir pro profissional, aí chega no profissional. Trava. Trava. Porque tá vindo. E é engraçado que não é só com um é com, com todos, não, velho. É com todos. Pedrão travou, Bruno Alves travou. O, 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 Juan, o Juan Santos foi, foi emprestado pro, pro, pro Vila. Cara. É, o Juan Santos, o próprio Robert, o João Pedro nessa, nessa situação aí que, Sim. que teve, o Vitinho não teve oportunidade nenhuma. Sim. Né? Todos esses aí poderia estar tá mostrando alguma coisa aí, mas infelizmente acabou que o Cruzeiro não deu oportunidade para ninguém. Mas vamos lá, galera, deixa eu pegar aqui, que nesse meio tempo aqui a galera mandaram algumas mensagens pagas, super chat deixa eu registrar aí pra, pra turma, e daqui a pouco eu pego mais um pouquinho do chato normal aí e falar desse interesse do Cruzeiro aí, desse interesse não, dessa sondagem, a notícia que veio aí, do goleiro do Ceará. Você viu? Não, não, não... Vi. Mas daqui a pouco a gente fala. O Flávio Faria mandou aqui, ó, Messinho fazendo gol em Libertadores, se tivesse no Cruzeiro não ia relacionar nem no Mineiro. É. é, bem falado o Daniel de Sales, fala Deleon meu parceiro, não posso perder a zoeira Deleon tá que nem o Pit com essa câmera que tá pequenininho, né o Matheus Candeias mandou um superchat ali também o Caio Martins, Deleon aparecendo aquele croma aqui do Chaves <laughs> pra, é, manda um salve pra Betim eu adoro o canal, tamo junto jogão sábado vai na nossa casa lá no bairro Califórnia, vamos ver, né velho vamos ver, o Alan Campos Deleon desse tamanho Pegava mais que o Cabral no gol. <laughs> o... o cara mandou aqui, o Roosevelt. Boa noite, Diogão. Vou no jogo do Chile. Você sabe dos ingressos? Pô, cara, por enquanto não sei não. O jogo já é... Eu acho que é... Semana que vem. Semana que vem, né? É. Semana que vem. Inclusive eu divulgar as informações. E o canal Negro, né? Do nosso parceiro Rap Show. Sabe quem é o Rap Show, né? Não. O que ele... Abra, abra suas asas, pavô. Que narra o jogo lá junto com o Beto. Ele mandou aqui. Ela. Canal Alvinegro, Diogão. Até hoje não pagou a aposta pro rap show do clássico e vai fugir de sábado também. Colega é pronto, você vai ficar me dando em quadra aí ao vivo, rapaz. Eu só tô ao na vivo. dúvida. Eu só tô na dúvida do é seguinte: eu tenho que te pagar o 100 ou o valor da ODD? Se for o valor da ODD, <laughs> eu tô fudido. <laughs> Ai, ai, me chama no zap aí é que a gente Eu resolve te... isso aí, velho Você véio. fez a aposta ao vivo Não, só a gente teve que fazer uma aposta pra... Porque ah. tanto a Cruzeiro Esportes Quanto o, o, o canal Alvinegro São parceiros da, da, espo... da Esposa da sorte, da... da sorte, né Sim. Aí num, num, num um material, um vídeo que a gente fez Lá é, antes do, do clássico, a gente fez uma aposta lá no vídeo Sem zin Aí eu não sei se tem que pagar o 100, ou se tem que pagar o valor que ia dar o né? Mas eu acho que é o, sei lá, vamos ver quanto é ainda pra ele me cobrar aí. Pilanta, me cobrando ao vivo. Ô, mano, falar nisso, agora lembrando um negócio aqui do nada. Hum. Outro dia você veio aqui, hum. eu até te zoei com um boné de uma marca. Você lembra qual que era? Sim. Qual que era? Da. Da, da antes. Não, da Chora Boy. Foi você ah, que tava com chora sim, boy? Sim, sim. Aí, velho, pra você ver como é que são as coisas, né, velho? Que engraçado. Eu, antigamente, quando eu era mais novo, mano, eu usava chora boy pra caramba, velho. Tinha uma loja da chora boy sim. no Minas Shop. Aí, eu, eu, eu gosto muito de abarreta, né, tinha a bolinha da Chora Boy pra caramba. Aí, no último jogo, você tava aqui no último jogo? Meu? Não. Não, no, é no... estúdio, sim. Não, é, eu não sei se foi o último jogo do Mineirão. Não, foi tava não. Aí, a gente pegou e fez o sorteio, né, o sorteio da camisa do Pix. Aí, hoje, eu fui e entrei em contato com o, o cara que, que ganhou venceu. o sorteio pra poder combinar de entregar a camisa. Aí, mano, olha aqui pra você ver, velho, pra você ver que não é lero-lero que eu, vou te, que eu tô te, vou te mostrar aqui, ó. Ele mandou aqui o nome dele e falou aqui, ó. Inclusive, mano, queria ver contigo pra anunciar no canal. Sou o dom da Chora Boy. Aí eu trouxe o cara. Olha, que, não, aí eu mandei pra ele aqui, mano, as fotos dele antigamente, olha lá. Vocês com... estão vendo aí, ó? Aí, ó, verdade. Tá, tá vendo? Lá, seu... Olha lá, eu usava o Chora eu, Boy só aqui, eu mandei, mandei pra ele uma porrada de foto. Falei, que é isso, mano, você tá zoando. Ele falou, não, sou o dom da Chora Boy. E eu usava mesmo, velho. Tinha Chora Boy pra caralho, eu, velho. O pessoal eu, até eu, ficava me zoando aí por esse eu, negócio. Eu devo ter uns 4, 5 bonelas na Chora Boy. Aí eu fui entrar em contato com o cara pra entregar a camisa do sorteio e nós vamos fechar uma parceria. Pronto. Encher ficar. todo mundo chora, boy. Aqui. Bora. Hã? Chora, boy. <laughs> ai, ai. Chora não. no boy. Mas vamos lá. É, é, pegando um pouquinho do chat, antes da gente falar dessa, dessa sondagem do Cruzeiro e do goleiro do Ceará. O Cruzeiro ganha um jogo, depois perde empata Mandou que o Jair. Pelo amor de Deus, tomara que amanhã calma, não aconteça calma, isso. Calma, calma. Nas devidas situações, é, o empate é, lá amanhã não é, ruim, não é ruim, não. Não é ruim, não. Não é ruim, não. Fazendo seu papel é, dentro de casa, é, né? É, exatamente. Amanhã tem que tentar a vitória, mas se não der a vitória, cara, um empate tá ótimo. O Felipe Moura perguntando: cadê o Ceará? Acabou que não deu para vir, né? Ontem a gente falou que se desse, ele viria, né? Ele tá aqui em BH, mas parece que teve um compromisso hoje aí. O nosso querido Ceará. Jogão, é... estamos apenas três pontos da zona de rebaixamento. Alerta tá ligado? Calma aí, gente. Primeira rodada, pô. Pelo <laughs> amor de Deus. Nós, e, e nós estamos aqui. Nós estamos a um, uh, uh, a um ponto da liderança. Não, e amanhã, pra você ver, ó. Amanhã o Cruzeiro que horas? Oito. Não, amanhã tem jogo vinte pra caramba, uma, né? Horas de... É, amanhã tem muito jogo, velho. Conforme ah, for, vinte, amanhã vinte, a gente vinte, pode vinte, até vinte, ser líder, viu, Delião? É, dá pra ser líder amanhã, hein, cara? Não, mas tô brincando, galera. Vamos com o pezinho no chão. Tá com o Fortaleza amanhã fora de casa. É adversário dificílimo. A, a informação, vou até colocar na tela pra vocês aqui, ó. Que veio lá do. O Povo. O Povo é um portal de notícias, né? E vários outros portais também lá do Ceará, viu, o, o, o de Leon? Trouxeram essa informação aí do Cruzeiro sondando o goleiro Richard, 33 anos destaque lá do Ceará, né? Avaliando aí uma possível contratação. E a informação dessa sondagem, aqui é até então só uma sondagem mesmo, né, que não houve formalização de proposta e que o Cruzeiro consultou aí o staff do jogador para poder tentar entender aí de forma melhor e ver o que é que faz. 33 anos, esse aí é o Richard, goleiro do Ceará vale a pena a busca a, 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 e, e até o, o Samuel Venâncio também tinha comentado ontem né, nas suas redes sociais que a intenção do Cruzeiro aí é, né, é, é trazer mesmo mais um goleiro é, mas que a princípio a é confiança pelo prosseguimento ali da titularidade do Anderson mas se que quer ter um outro goleiro ali a nível né para poder é, elevar o, o, o elenco do Cruzeiro sim é acho que é um caminho natural, jogo. Eu não vejo assim, de fato, que o Cruzeiro esteja desconfiando do Anderson, não. mas você tem que ter dois goleiros ali num nível parecido justamente para gerar essa qualidade e essa disputa, nessa disputa, né? disputa pro dia. Isso, para o melhor realmente jogar e entregar, né, para, para o time titular e você ter um reserva ali alto goleiro é uma função que não dá para você ter um um, uma diferença muito grande do titular para o reserva, cara. Não, não pode. e Mas isso mostra que realmente o, o caminho ali do, do, do Rafael Cabral já está traçado já, né? É. Inclusive está fora do jogo de amanhã também. É, o caminho dele realmente tá traçado, porque o Cruzeiro está tentando outro goleiro. É só mesmo ver qual vai ser o destino do Rafael Cabral, né? Que a princípio seria o Santos, né? Tava todo mundo ventilando que seria o Santos, mas o Santos já falou, já que que vai dar moral pro João Paulo lá vai. vai. E se o Cruzeiro tava querendo sondar esse Richard, Richard, né? Richard. Hoje o último treino do Cruzeiro, né? O treino para poder fechar a preparação. Foi lá no CT. Para do... poder encarar o Fortaleza amanhã, o Cruzeiro treinou hoje no CT do Ceará. Então se Já... tiver que conversar alguma Sim. coisa, as duas diretorias, Sim. os dois departamentos de futebol estavam lá no CT do Ceará hoje, né? É. Apesar que assim é, é, é feeling, tá gente? Assim é intuição purinha. Eu acho que o Anderson vai dar conta do recado. Amém, vai. Deus te ouça. Eu acho que ele vai dar conta do recado. Deus te ouço. Ele se mostrou, um, assim, ah, talvez ele tenha tido uma, uma grande defesa no jogo, né? Teve uma grande defesa. Mas assim, eu gostei da postura dele, da reação dele, de quando os jogadores recuam, a forma como os jogadores recuavam a bola. Eu pra acho ele. assim, mano, pra te falar a verdade, né? Eu quero ter essa mesma confiança que você, mas eu quero ver um pouquinho mais, né? Sim, não. E aí, mano, e aí eu vou te falar, não é culpa nem dele, né? Porque ele tá aí há tanto tempo e nunca teve oportunidade. Mas é detalhe, assim, pra gente falar de um jogo apenas, a gente tem que ir mais fundo. A forma como os jogadores recuavam a bola para ele. Isso é um sinal para mim. Se eles não tivessem confiança, que é gerada no dia a dia de trabalho, eles não iriam recuar. E eles recuaram normalmente como se fosse o Rafael. Ou seja, e, e todas as vezes que a bola foi lá, eu senti ele muito firme pra, pra devolver ela, sabe? Não vi aquele, aquele goleiro com desespero, muito ansiedade. desespero, de, ansiedade. E só que eu vi ele um time um pouco a, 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 acima do Rafael, sabe? Sim. O Rafael acho que demorava um pouquinho para rebater essa bola, trazia insegurança. Eu vi o antes re, é, rebatendo, um, um timezinho antes, e eu gostei, sabe? Então é, eu eu, eu sim é intuição purinha. Eu acho que ele dá conta. Tomara, velho. Mas... Eu, eu... V vamos aguardar. Não, né? não. Agora, esse, esse camarada do Ceará, eu não conheço, não, velho. Vou ser sincero, tá? É. é, é Porque é, às vezes saem uns nomes assim, os caras falam... É, não, é. mas esse cara é muito bom, esse cara é muito ruim, mano. Não faço nem ideia. É, também não faço. Mas eu, eu, tipo assim, você pega, por exemplo, ele tem 33 anos. Ele, ele, quais são as passagens dele, por exemplo, assim, na, na carreira? Jogou aonde? Ganhou o quê? Isso. Porque 33 anos... Né, e tá, tá jogando ali pro Ceará, ele não tá velho ainda pra, um, pra, pra um goleiro, né, velho? Ele Mas... tá, com, tá com uma idade da experiência. Exatamente, é, igual eu falei com, sobre o Otávio. O goleiro, cara, ele vai começar a ter oportunidade e ser visto é, com mais confiança com os 28 anos. Inclusive, qual que é a idade do Anderson? Eu acho que tem 23, né, não? O, é... Deixa eu ver. Você é novo, cara. Pode falando né? aí. Então é 33. A partir dos 28 você começa. 26. A... Então. Ele tá começando a chegar numa idade em que o mercado começa a, a dar confiança pro goleiro. Gente, o Fábio, o Fábio, o Fábio foi é, é, se tornar um grande goleiro no Cruzeiro. A primeira passagem dele não foi boa. Não foi boa. Ele tinha mais ou menos isso aí, 26 para 28 anos, o Fábio. Ah, não fala do Fábio, não, que meu coração dói, velho. É, Nossa. O Rafael, o Rafael até 30 anos, ele era reserva no Cruzeiro. Assim. É, e agora, agora que ele foi... Ex Mas o Rafael também, de certa forma, velho, vou te falar uma coisa... Assim, né? E eu, o eu, eu, Rafael... Você não gosta do Rafael. Não, mas, ele, mas eu, não eu não... Vamos lá. Eu não gostei do que ele fez. Eu não gostei da forma que ele saiu do Cruzeiro, logo depois do rebaixamento, principalmente para onde que ele foi, depois de tantos anos jurar amor pelo Cruzeiro. Tranquilo? O cara pode ser profissional... Não, aí, irmão, você, você tá falando a técnica ou a, ou a conduta dele, de como ele conduziu não, a mano, saída deixa, dele? Não, mas deixa eu te falar. Tecnicamente, te o Rafael é um bom goleiro. Bom goleiro, o Rafael sempre foi. E sem, Isso. E sem discutir, sem questionar. Sim, agora, ele sempre foi bom goleiro. Eu também não gostei da, da, da postura Beleza? dele de sair. Aí e eu acho ele que o jogador, velho, ele tem, ele tem o direito de jogar onde que ele quiser. Ah, vou... Você quer um cara, por exemplo, ó, o Leonardo Silva, só do Cruzeiro virou aí do Atlético. Sim. É, é um exemplo. Sim. Mas a partir do momento que você é o cara que o tempo todo que eu jura amor, que é ah, o clube do meu coração, que não sei o quê. Tá bom, irmão. Se o clube do seu coração caiu e for rebaixado, você vai é pro rival, Sim. dá licença, né? Beleza, a conduta dele, de como ele saiu do Cruzeiro, não foi legal. Concordo com você. Agora, tecnicamente, a gente tem que concordar. Não, é o Rafa... bom, bom goleiro, Tanto que quando o Fábio sair, a gente ficava tranquilo. Tranquilo. Você ficava tranquilo, não, pô, então o Rafael tá lá. Mas eu falo assim: o Rafael Cabral. O Rafael, o goleiro Rafael, eu até acho que ele já poderia ter alçado voos maiores. Antes, né? Até antes, se ele quisesse, velho. Mas ele, eu, eu não sei se ele. Ri. É, tinha o um é, sentimento? Não sei se tinha o um sentimento. Ou, ou por outro ah. lado também. Ou comodismo. É, ou por outro, cara. Isso que eu ia falar. Ou por outro lado também, porque era uma época mod... que o Cruzeiro, né? Não tinha estourado essas bombas, esses negócios, tudo. O cara, pô, porque ele tinha, tinha salário ali sendo goleiro reserva e não, e não tendo que tirar o, o rojão todo do titular, ganhando bem igual ele ganhava no Cruzeiro, às vezes pro cara também é bom, viu, Sim. velho? Família ah. toda daqui e tal. Sim. Uma pessoa mandou ali que o, que o, o Anderson é fraco, não. Um... <laughs> Baseado em que você fala que o Anderson é fraco. Não dá nem para ver, assim, pra gente a gente tá falando aqui, eu falei, gente, é sobre intuição e percepção, porque também não deu para fazer uma análise se ele é bom não. Não deu para fazer uma análise se ele é bom e também não dá para fazer uma análise se ele é ruim. Eu só gostei Eu acho que a partir de agora. A partir de agora, eu gostei de como os companheiros tratou ele no jogo, porque zagueiro e lateral quando desconfia do goleiro, ele não recua a bola pro goleiro. Vocês lembram do Fábio, gente? O Fábio veio a melhorar com bola no pé agora no Fluminense, com 40 anos de idade. A gente sabia que o Fábio com a bola no pé era assim. Não, mais ou menos, né? Mas eu, Flávio, o Fábio não, gostava de dar um. O Fábio uns... melhorou agora no, no Fluminense. Mas desde sempre ele gostava de dar aqueles cortinhos malucos ah, lá pra cima de atacante, ia uma a gente no coração. Doideira. O Flávio Faria mandou um outro superchat aqui. Richard mais Ceará. Melhor não, viu? Aposta ruim mandando o Flávio Faria e o Luiz Fernando tentando cadê o Dejé? tá na casa dele, uma hora dessa, <laughs> <Cadê risos> tá lá com a mulher dele, com os meninos dele, o Juarez Fardinha Azul, o Deleon tomou a pastilha, pastilha encolhedora do, Chapo... do Chapolin, o Chapolin <laughs> Azul, aí, mais uma pra você aí, ai, ai, esse cara brinca demais, é, e, e, e esse negócio de goleiro que a gente tá falando, é, três dias, né, Hoje é dia 16, até dia 19, não é isso? Até dia 19. Dia 19 é sexta. Então, ah, Cruzeiro se for pra poder trazer outro goleiro, ele até é sexta. Eu espero que amanhã o. Você sabe qual é o Anderson problema, Adelio? Seja exigido, sabe? Quem? O Anderson seja exigido pelo menos umas três, quatro. Pra ver, é, né? Isso. Pra, pra começar. Cara, a, a única confiança. que ele teve, cara, ele fez uma boa defesa e ele é um reflexo purinho. O, o, o meu medo é que, tipo assim, igual. O mercado vai fechar dia 19 agora, né? E o Cruzeiro agora o foco total no goleiro. Mas o problema é que eu não acho que é só de goleiro que a gente precisa, velho. Entendeu? Não. Tipo assim, o goleiro agora é emergência. Emergência. Mas, pô, falta mais. Fal... Na minha opinião, né? Faltava mais coisa pro Cruzeiro aí. E eu até cito aqui, e, e, e talvez, e talvez assim, a mais desesperadora para mim, na minha opinião, é um cara que substitua o Matheus Pereira. Nossa, você. você... Você falou tudo. É igual, por exemplo, imagina se, se, se nesse, no jogo do Botafogo, esse, esse negócio do pé do Pedro Matheus Pereira Foi realmente grave. tivesse ficado grave e ele fosse ficar fora aí do, sei lá, três, quatro jogos. Então, sem Matheus Pereira. Cruzeiro não... Aí, irmão, eu vou, já falo com você: esse Cruzeiro aí que nós estamos vendo já passa a virar um outro time Exatamente. completamente diferente. Velho. É um Cruzeiro que não conseguiria virar o jogo em cima do Botafogo. Sim, entendeu? Não Gente, sem o Matheus Pereira, o Cruzeiro. Perde o volume de jogo. Nas beiradas, que era uma coisa que eu tava muito preocupado também. Agora você tem aí o, o, o Verón, Verão. que Beleza, começou a jogar agora, mas ainda tá cedo avaliado. Precisa emagrecer. É, o, o Barreal que tá tentando pegar uma sequência. Tem o Robert o... e o João Pedro. O Arthur Gomes deu bons lampejos assim. É. é. Assim, deu uma. Deu assim. É. Não, é aquele. O, o Arthur Gomes precisa ser o Arthur Gomes que jogou contra o Botafogo. Aí. É. Né? Ou, talvez ali mais um zagueiro de nome, e nós vamos falar de zagueiro daqui a pouco no negócio do João Marcelo, mas na ausência não. do Pereira, as opções que nós temos é o Vital e também o, o Vitinho, né Sim. que na verdade agora a gente não sabe qual que é a dele, para te falar a verdade, no profissional. Vamos imaginar um cenário, ó só tem dinheiro para contratar um atleta até sexta-feira, um, só tem para um, não tem para dois. Meia. Você ia no meia? Eu ia no meia. E, vo e vocês aí do chat? Vocês eu cont... ia no meia, sabe por quê? Porque, tipo assim, querendo ou não, se o Matheus Pereira sair, nós eu... não temos outro cara à altura. Se o Anderson sair, você ainda tem ali o Leo Aragão e até ah, o próprio o... Otávio, entendeu? Que é. às vezes pode pintar aí, garoto da base, e segurar ta... o melhor. Eu também, eu contrataria um meia. Se hoje o Cruzeiro tivesse dinheiro para contratar um atleta apenas, eu contrataria um meia para substituir o Matheus Pereira e para descansar o Matheus Pereira em alguns momentos. Ou, às vezes, sendo um cara bom até para jogar junto com ele. Exatamente. Né? Por... Igual o Cruzeiro, é, durante muito tempo, teve sempre parceiros de meia ali. A gente tinha Arrascaeta Everton Ribeiro. Sim. Ricardo Goulart Everton Ribeiro. Na época lá que tinha Thiago Neves e Robinho. Né? Então, sempre Sim. aqueles articuladores é... do, meu, do meu campo do Cruzeiro. Eu acho que o, o, o Verão entrando em forma, é outro também que deu alguns lampistas. Você fala assim, poxa, tem pode, qualidade. Pode ajudar. E ele é, e ele é forte, cara. Eu, assim, eu, eu, eu tinha uma visão do Verón, um jogador, assim, tipo Robert. O cara que eu vi de perto, eu achei fisicamente forte pra caramba, é o Papagaio, velho. pagar É, Papagaio é forte, velho, fisicamente. É, mas fisicamente. é centroavante, né? Mas agora o, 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 o Verón, eu não, eu não tinha essa visão dele com cara mais forte, mais robusto, não. Parrudinho, que é, fala É, eu acho que ele... Só que ele tá fora de forma. Igual a gente falava do Matheus Pereira ano passado. Ó, tá fora de forma. Tirou a camisa. Você ele... vê que o cara tá... Teve um vídeo dos bastidores aí. Ó o Neymar agora no Alguelau. É. Fez um <laughs> vídeo dos bastidores da vitória contra o Botafogo. E o e o Verão tava sem camisa. Você vê que nitidamente tá... tá acima do peso. Tinha um bacon ali. É, tem... Sobrou um cheddar. É. E eu acho que, por exemplo... A gente viu aquela partidaça que o Rafa Silva fez, cara. Assim, cara, tirando a assistência do, do, do William, né? Se você for lá, assim, <laughs> se você colocar... Cara, que é foda. De igual para igual, cara, o Rafa Silva foi o melhor jogador em campo. É. Cara, vinha umas pedradas, assim, lá da zaga, assim. Colocava no peito, colocava na grama. Rafa Silva só é. para machucar. Exata, muita qualidade, o, cara. O Joaquim Camilo Neto mandou, claro, que é um meia, né, da, da necessidade. O Mael Dutra, Cruzeiro, poderia trazer o Tadeu do Goiás. Muito bom goleiro. Muita gente fala isso aí do Tadeu. Agora o cara mandou aqui o Dallisson. Siqueira. Eu, é, o cara mandou aqui: Diogão, sou motoboy do iFood e entreguei um pedido na casa do Anderson. Ele mora num prédio até meio que humilde, lá no Dona Clara. Não é nem muito longe daqui, não, ó. É. Manda um salve pra minha namorada, Maria Eduarda Lisboa. Tamo junto. Um abraço pra você, Dallisso. Agora, entrega aí agora a verdade. O que que o Anderson pediu? Hã? Drega. Ou foi o quê? Foi um Subway? Um... Um... um salada... Um Mac salada? Ou pediu um triplo... Mega Burger, hein, ô Delenro? É. Aquela pizza com, com, com borda de cheddar, calabresa e catupiry. E ele pediu a promoção que vem uma Coca 2 litros? Sem ser zero? Sem ser zero. A, a, a Coca-Cola que cada copo é 3 colheres de açúcar? É. Deixa ele contar aí depois aí pra ver o que que ele. O que, que ele pediu? Não, deu até vontade é. de pedir uma. Deu até vontade de pedir uma sabor de Nápoles. Até, até fazendo propaganda gratuita é. aí. Ô, Mas depois, se você quiser pedir uma pizza, pega sabor de Nápoles, velho. Fica todo. Meu Deus do céu. Ô, ô, Diogo, eu vejo sempre quando fala, ah, goleiro, goleiro. Ah, não, estamos precisando de um goleiro. Sempre ventila o nome do Tadeu. Aí vamos pensar, gente. Tem quanto tempo. Vamos, vamos pensar, não. Temos que pensar, né? Tem quanto tempo que o Tadeu tá no Goiás? Muito tempo. O Tadeu tem algum problema ou ele tem um contrato vitalício com o Goiás? Porque ninguém consegue tirar ele do Goiás? Ah, Mocata cara tá valorizado lá também, né? Tá... Ah, então, então o Goiás então paga um salário que clubes da primeira página do, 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 do Campeonato Brasileiro não consegue tirar ele lá do Goiás. Eu acho que. Eu acho... Alguma coisa não, tem. eu, eu, eu entendi o seu, o seu ponto de vista, mas eu, mas, eu, mas eu acho que a torcida do Cruzeiro tem um negócio com. o com o Tadeu também, sabe o que é? Ele conta o Cruzeiro, irmão, ele vira o Dita. É isso que eu tô falando, a gente tá vendo o retrato do Tadeu, é só contra o Cruzeiro? Ou será que o, que o Tadeu é um goleiro regular durante, durante o ano todo? Por que que não chama a atenção do mercado dessa forma? Porque já era pra ele ter saído do, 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 é. do Goiás. Antes do Tadeu, eu achei um goleiro também que era velho de casa, lembra o nome dele? Um, até que não era muito alto, velho. Eu não, não, o Ar, o Ar... não é o Arley, não. Ar... É, acho, Arley. Que Arley. acho que era esse mesmo. Mas esse aí era, não, isso aí não é um antigo jogou no Cruzeiro não, né? Não jogou no Cruzeiro também. Jogou no Cruzeiro, é. O... É, jogou é o... no Cruzeiro também. É o Arlen. Os caras estão tá falando aqui que é 30 milhões para tirar o Tadeu do Goiás. Ah. <laughs> Falar que nem o. Ah, aqui, fala que nem o. Você lembra o Fabrício? É, o Fabrício que veio aqui naquela entrevista você falou assim: Ah, tá, tá, falou assim, tá, ah, tá, ah Flamengo, você tá, acredita? Tá, você lembra que eu falou ele falou isso? Eu falava assim: Ronaldo, 30 é, milhões. Não, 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 o Yarley era atacante, gente. O Iarley era o atacante. Não, o Iarley era atacante. O e, Arley. É, Arley. O ele jogou no Cruzeiro, né? Acho que ele começou na categoria de base do Cruzeiro. É isso mesmo. O Arley. É isso mesmo. É, velho. Vamos ver aí, irmão. Até sexta-feira nós vamos ficar sabendo aí qual que é a boa: se o Cruzeiro vai de Anderson, Léo Aragão e Otávio, ou se de repente vai vai pintar alguém. E aí, o oh, oh De Leon. Eu sou a favor se... de dar uma oportunidade pro Anderson. cara, um, Uma oportunidade não, dá uma sequência pro Anderson, cara, de uns 10 jogos. Não, mesmo que traga alguém, né? Mesmo que traga alguém. É, porque eu vou te falar, pro, pro, eu, aí eu vou você justo aqui também. Se for, pro, se for pro Anderson aí pro banco de reservas, depois de tanto tempo que esse cara tá no banco, você tem oportunidade, é que tem que ser alguém que. A, a própria torcida chega e fala assim, é Anderson, ó, irmão. Pô, o cara que é. veio aí é o Fulano, né, meu doidão? Exatamente. Dá licença aí, né? Entendeu? É, vamos, vamos pensar o seguinte: se não, é, ele, ele realmente merece a oportunidade Isso. dele. Vamos pensar assim, o, o ó, tô chutando, tá, gente? Isso não é, não é informação, não. É o Rafael, poxa, cara, o Anderson. Ah, ah, é o Fábio. exemplo outro. É o Fábio, é o... Não, vou até o cara que já parou. Ah, é o Dida, é o Gomes, é o... Cara, é o Paulo César Borges, Cara, beleza. Agora eu vou trazer o Richard e o... É. Não, me ajuda aí. Aí não. Me ajuda. Aí vem para ser a reserva mesmo. É. Ô, gente, o Tchô, gente, pelo amor de Deus. O Chou, O Tchô Cho. Cho. Cho que é cara da... O México. Ah, pelo amor é. de Deus. O cara deve ter 53 é. anos já, velho. Vocês quer trazer o Choa, então traz o, o Bufon então, é. Tá doido, velho. O Choa pelo amor de Deus, gente. Ó, é. isso aí é fora da realidade, tá o Choa. Ah, outro, que é, que outro que também é. que é, outro também que é delírio coletivo, DG, igual tô vendo no chat, que vocês falando. Isso não vem pro Cruzeiro, velho. Né? Não vem, ah. irmão. Então, eu acho que vai ser mais ou menos, vai ser mais ou menos esse nível de Richard aí que o Cruzeiro tá tá sondando, né? Até porque como a gente já tá aí com o um Campeonato Brasileiro rolando, sul americana rolando. Libertadores rolando. né? Que, o, o, os bons. Tá tão, todo mundo empregado. É, os bons estão empregados, é. irmão. É, é os bons estão é, empregados. É um mercado. Você só vai conseguir trazer um bom mesmo, só você aqui, ó. Isso. É um mercado, gente. Futebol é um assim, de nível seriado Brasil e Europa. Tá todo mundo nesse momento trabalhando. Todos os contratos bem firmados, Sim. com multas rescisória alta É a pessoa que eu estou te falando. Poxa, garoto, o Tadeu entrando, entrando Deve ter uns 5, 6 anos. Ah, Tadeu, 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 <laughs> Tadeu, Tadeu, Tadeu. Pô, velho, beleza. E até bem, hoje tá dando, é, né? hoje? Ah, não. Me ajuda aí, gente. Me ajuda aí. Vamos dar uma oportunidade para o É um goleiro que tem boa envergadura. É um, é um goleiro que, para mim, a princípio, transmite confiança. Eu quero essas 10 rodadas para ver se ele realmente vai... É, confirmar essa, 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 essa intuição que a gente tem. Galera, amanhã tem campeonato brasileiro, tem Cruzeiro em campo e tem Esporte da Sorte, que é muito mais que Bet. Quem já quiser fazer o seu cadastro aponta aí o seu celular para esse QR code que tá aí na tela. Na Esporte da Sorte os depósitos são a partir de um realzinho apenas e os saques são diários e ilimitados. Esporte da Sorte é muito mais que bete. Faça a sua fezinha agora mesmo. O link também está aqui embaixo na descrição do vídeo. Deleon são quase três mil pessoas Sério? aqui acompanhando a Resenha Celeste. Pré-jogo, meu amigo, porque amanhã tem Fortaleza e Cruzeiro, como todo mundo já sabe, com transmissão da Cruzeiro Esportes, a partir das 18 horas, <coughs> comigo na narração, <coughs> Ai, perdão galera, comigo na narração, tô meio gripado, o Patrick Lopes nos comentários... A reportagem, perdão. E os comentários do Diego De Leon. A gripe tá querendo me pegar, viu, velho? Esse acacionado tá ligado aqui, tá me regaçando, viu, De Leão? Não deixa o carro ligado aí, cara. Okay. E fica os malos me perguntando no chat agora o tempo todo o TDH TDAH, TDAH. <laughs> ah, é o é, TDH, o TDH. O Ah, Aí só porque eu sou completamente voado. Não é dengue, não, galera. tô meio, sei lá, tá com o corpo tá meio estranho. Não é possível, né, velho? Dengue Bom, de novo, não tem agora, jeito, agora, não. Você, okay, você falou um negócio aí. Ó, olha, olha esse início de ano, né? Estamos em, em abril. De janeiro, fevereiro, março, abril. Surto de dengue no Brasil inteiro. Chikungunya. É... Queda do Larcamon. <laughs> Perda de um título ganho. E chegada do Seabra. Acho que agora que a gente começou a dar uma. Rafael Cabral. Rafael Cabral. Pedro Martins Azenhaib. Pedro Martins <laughs> Isso aí é, o... é De janeiro a abril do ai, Cruzeirense, ai. cara. É? além de todos esses surtos de doença aí que a gente tá, tem que lidar com isso. tudo e ainda estamos em abril, <laughs> meu amigo! Ai, é, é, é. Ai velho, pelo amor de Deus, eu tenho que ter coração forte. Cruzeirense querendo descer a escada com o carro? <laughs> Não, esse do carro ainda teve mais essa. Aí, esse né, aí cara? é o Cruzeirense mais normal hoje em dia, esse cara aí, velho, que, esse... que quis descer a escada Ó, do Mineirão com o carro. Véio. Esse cara, ele pegou dengue Dengue hemorrágica, chikungunya. Aí ele teve que lidar Aguentou com... três anos de série B? <laughs> três anos de série B. Aí é. Sérgio Rodrigues. Sérgio Rodrigues. Aí tudo, cara. Pedro, oh, Zé, Zé oh, Ricardo. Associação não queria vender. <laughs> não bo... queria. Aí ele chega agora, domingo agora, e joga o carro lá, Esse cara. <laughs> Oi, irmão. Deixa eu te falar uma coisa. Nós te entendemos, tá, irmão? Não, Nós te entendemos. Sim, Quem viu aquela cena não entendeu. Mas é, o é assim. entendeu perfeitamente. A gente véio. sabe, a gente sabe. Ai, ainda depois pegou agora, o Steph falou assim: depois deu falar pro centro queimar a bandeira. Tô... <risos> Ai, <risos> esse aí é o Cruzeirense mais normal. É normal. É nossa, eu vou falar com você, mas nós estamos zoando aqui, mas é sério, tá, mano? Cruzeiro dá, tira, dá tira, doido. tira todo mundo sério aí, velho. Abaixa a baixa imunidade de do qualquer torcedor. <laughs> ah, é, agora depois do jogo tem que chegar em casa, tomar um complexo vitamínico, um DOFlex, um anti-inflamatório. É. O Domingo Mesquita falou que buscaria o Jandrei do São Paulo, Jandrei. Ah. Mas o Jandrei não firmou lá quando ele teve a oportunidade? É, muito, muito bom com o pé, é um, é um goleiro muito bom com os pés. Mas debaixo da trave não é aquele goleiro que faz a diferença. E nós aqui no Cruzeiro, gente, nós é, é, nós somos acostumados com goleiros que fazem milagre debaixo da trave. Essa aqui é a verdade. E o, o Gustavo Fagundes falou que de Deleon, canela de Monange, carinha de Laíra e agora também mini craque. E aí a galera fica aqui, é... <risos> <risos> Samuel é Jogão, com quantos anos você descobriu que você tem problema mental? Véi, não sei, véi. <laughs> Quem mais? É, a galera mandando aqui um monte de, um monte de sugestões né, em relação a, a goleiro pro Cruzeiro, mas aí fica a dúvida também, né? Vale a, vale a, pena também às vezes, sei lá, irmão, tem assim correr e trazer qualquer um ou em contrapartida também arriscar ficar com o que tem sem saber se vai dar conta. É um dilema, tá, irmão? É. É um dilema. O pessoal tá indicando Tafarel aqui, ó. Tafarel, rapaz. <laughs> o Tafarel, que é esse, esse filho de um aí, né? não quis dar umas moral pro Fábio na reta final da seleção, mas não tem como falar não, né, irmão? O Tafarel, quando pegava, era sinistro, é. né, irmão? Você tá doido, velho. Aquela Copa de 94, é. lá, todo mundo torcendo na casa de defesa do Tafarel, velho. Pegador de pênalti. Ó. Ainda mais aquela nação do Galvão, né, velho? Sai! Desgraçado! <risos> <risos> o, o const... É que é sua, Tafarel! É. Mas enfim, vamos aguardar então as novas informações com o decorrer do tempo aí em relação a mudanças no gol do Cruzeiro. Abraçando o Alas Felipe, falou que o Deleon tá aparecendo o anão Geraldo Luiz. Amanhã, Fortaleza e Cruzeiro. E eu acho que do time que o, o, o que o, o Ceará <laughs> vai colocar amanhã vai ser o mesmo que jogou contra o Botafogo. É, com exceção, a única mudança que deve ter no time titular é se o. Mateus. Pereira não tiver condição de jogo. Se ele tiver, eu acho que ele vai com o mesmo time. Inclusive com o Neres, aquela turma toda ali. É, o jogo agora começou. Não tem mais essa de poupar. Ah, vamos aqui, vamos ali. O Cruzeiro não pode se dar esse luxo. A gente sempre falou aqui que o elenco do Cruzeiro é um elenco curto. Sim. Ah, mas qual que é o problema do elenco ser curto? Justamente agora. Agora é quarto domingo, quarto domingo, quarto domingo, quarto domingo. É, talvez com algumas exceções de, de para FIFA. Mas até para variar o time dele, ó, igual o Gustavo Vargas perguntando aqui qual que seria a nossa escalação, nós vamos falar daqui a pouco, Gustavo. Mas a, até para querer, às vezes, ver uma coisa diferente, Sim. Pela, pela situação que o próprio Cruzeiro criou, criou. para ele de demitir um treinador faltando um dia para começar o um Campeonato Brasileiro. Você só vai ter um jeito também de saber se um, um fulano ou um outro é bom. Botando pra jogar, irmão. E se vai ter que ser no brasileiro, é por causa da condição que o Cruzeiro colocou pra ele, velho. Você quer ver aqui, por exemplo, aqui um, uns caras que se continuar jogando mal, daqui a pouco tem que sair do time? O Marlon. E o Marlon tem uma sombra boa. Sim. O Marlon no, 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 no jogo do Botafogo teve uma falha absurda, né? Então, às vezes, você tem um, um, um substituto ali à altura que é, que é o Kaique. Né? No, no meu campo. Às vezes, se não for o Matheus Pereira, não tem que ser necessariamente o, Mateus, o, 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 o ser diretamente o Matheus Vital. Poderia ser o Vitinho. Ah, mas não testou no campeonato brasileiro, mandou no Mineiro, mandou o técnico embora. o irmão, tá, mas essa é a situação que nós criamos, velho. Senão nós vamos ficar refém sempre dos mesmos caras, velho, entendeu? É, então, assim, a questão do, do elenco ser curto é agora que a gente vê aí, ó. Não tem como variar muita coisa. Não dá. Não tem como, não tem muita variação. Mas quando troca o treinador, o Diogo, por exemplo, se colocar qualquer outro treinador, sempre vai ter uma mudança diferente. E eu gostei das mudanças que o Seabra fez. Diferente das mudanças. Eu não gostava muito quando o Larcamon mexia no time. Sim. Que parecia não, que ele não sabia ler o jogo, né? Eu sabia, essa impressão. Ele não sabia ler o jogo e ele fazia umas substituições meio esquisitas. Mas, por exemplo, eu gostei como o Seabra escalou o time. Porque eu lembro que o melhor momento do Cruzeiro ano passado, que foi aquelas cinco, seis primeiras rodadas com o Pepa, foi justamente com três meio-campistas. Eu não sei o que, que acontece se, é na ausência de muita jogador técnico, é melhor você povoar o meio e dar liberdade para quem tem mais técnico. Foi exatamente o que o Seabra fez. Ele povoou o meio, colocou mais um meio-campista. Duas situações que acontecem ali. Primeiro, ele libera o William para o William ser um ponta no momento ofensivo. Então o William, no momento em que está com a bola, pode ir que o Ramiro vai ficar aqui Sim. fazendo a sua função defensiva. Pode ir, é um a mais lá. E outra coisa, no gol do Rafa Silva, sabe quem tava lá no meio da confusão e começou a jogada? O Lucas Silva. Que é uma coisa que quando ele chegou no passado, eu falei aqui, o Lucas Silva não pode ser segundo volante, porque, eu, gente... Eu, você falou terceiro homem de meio não, campo. Não, terceiro homem de meio, de campo, meio campo, ele tem que pisar na área, o Lucas Silva tem que jogar assim, o Larcamão insistia em jogar com o Lucas Silva com dois, dois volantes, ele e o Romero, aí você sobrecarrega o Lucas Silva... Você faz raiva na torcida e você não tira o melhor do Lucas Silva. Então eu acho que a forma como o abra colocou o time potencializou essas funções. E na hora dele mexer também, ele mexeu diferente, cara. Eu acho que ele mexeu diferente. Talvez ali só o Vital, que é o... uma hora que o Vital, a bola foi perder e não correu. Eu falei, meu Deus, o cara entrou agora não tá correndo. É. Que é uma das coisas que mais faz raiva. É, é, com exceção ao Vital, eu gostei de todos os que entraram no segundo tempo. Tá, então morreu esse assunto aí. Ó, oh, morreu não. Aí o seguinte. Né, a provável. Deixa eu até ver aqui uma coisa. A provável escalação do Cruzeiro para amanhã é a seguinte. Deixa eu só abrir ela de novo aqui, meu povo. Anderson, pode falar. Eu ia falar aqui, eu até postei no grupo hoje. O quê? É, você falando de Matheus Pereira. Gente, eu tô vendo a movimentação de seleção brasileira. No, no, na Toca, em jogo do Cruzeiro. Vão ter, ter alguns representantes da, da, é... da comissão técnica da seleção brasileira amanhã no Castelão, acompanhando Fortaleza e Cruzeiro. Gente, Matheus. Entre Pereira, entre, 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 entre em entre. Sendo direto. O Deléo no... falou, falou no grupo, no os, grupo da Cruz Poda assim, ó. Tô com medo do, do Patrício Pereira ser convocado e desfalcar já, o Cruzeiro. Já, já, o Matheus Pereira vai ser convocado, porque tá começando um. Cara, a seleção começa a vir no CT, agora tá indo no jogo. Pra ver quem? Pra ver o Matheus Vital? Pode ser ué. <laughs> o papagaio? Vai. Dependendo da autoestima dele. Entendeu? <laughs> não, não é. Então eu tô com esse receio, mas continua aí. Abraçando o Alan Campos. Ah, o cara acabou de falar isso. O Dorival estará no carcelão para observar o Neres e o Vital. <laughs> Foi exatamente é. o que a gente falou aí agora. É. É, o Lucas Rodrigues tem o um goleiro Léo do Almoçar. Né? É. <laughs> Por 2 milhões. É, mandando aqui a participação. Então vamos lá. A provável escalação do Cruzeiro para amanhã. Anderson, William, Neres, Zeivaldo e Marlon. Romero, Ramiro, Lucas Silva, Matheus Pereira ou Matheus Vital, isso vai depender da condição técnica, física, na verdade, é do Pereira, do Pereira estar Liberado. Arthur Gomes e Rafa Silva. Então, repetindo: Anderson, William, Neres, Eivaldo e Marlon. Romero, Ramiro, Lucas Silva, Pereira, Arthur Gomes e Rafa Silva. O mesmo time aí que enfrentou o do Botafogo. A única alteração seria de repente a entrada do Vital no lugar do Matheus Pereira, se o Pereira não tiver condição de jogo. É. E esse homem tem que ir pro jogo, né, cara? O Rafa Silva e o Ramiro, eles precisam ter sequência, né? Sim. Jogaram muito pouco, assim, nós já estamos já, é, praticamente entrando no mês de, de maio, né? Já indo pro final de abril. E jogou, jogaram muito pouco. E são jogadores que a gente sempre falou que, cara, quando entrar no time... Não sai. Não sai, vai, vai qualificar... E o Ramiro, você percebe que ele ainda não tá conseguindo correr os dois tempos, cara. É, ele não tá bem. Ele não, não tá bem, fisicamente. É, não sei se sem ritmo, fisicamente. Ou oh, mas... chegou assim: o jogo era 10 minutos do segundo tempo. Você olhava para ele, ele ele correndo, ele tava fadigado. Tá cara. morto já? Tá morto, é porque, justamente como eu disse, tá faltando ritmo de jogo. Mas é um cara que ele ele, ele ajuda bastante, cara. E. e vai ser difícil tirar o Ramiro do time ele agora. Ó, oh, 2700 pessoas ligadas com a gente, likezão no vídeo, você que tá ligado, e dessa força se inscreve no canal e também ativem as notificações. Engraçado, sabe o que, que eu acho o oh, oh De Leon? É que do, dos reforços que o Cruzeiro contratou, os caras sumiram, né? Que meio que tipo assim, ó, oh, o se virou, é, você vê, ó, oh, quando não joga, joga ali com dois volantes, aí fica um como opção no banco. Sim. Quando joga com três volantes, ele é a segunda opção. Sim. O Cifuentes. Agora o Ramiro já tá na frente dele também. Né? Ele fica meio como segunda opção. E o outro também é o Vidalba, né? Que o Cruzeiro contratou recentemente e também perdeu é, bastante espaço. É, mas os caras chegam, gente, assim, todo respeito ao Vidalba, ao Cifuentes. Mas assim. É, é igual nós falamos de goleiro aqui. Uma coisa é chegar, o cara que é, foi titular num grande clube. Da série A, e campeão de Libertadores, de Sul-Americano, e não sei o que, lá na Europa, isso. Aí você fala, tá chegando o Fulano? Pô, cara. Esse... O cara chega em um treino, é igual o Matheus Pereira, gente. O Matheus Pereira até ter chegado no primeiro treino no Cruzeiro. Todo mundo ao redor dele falou assim: pô, esse cara é pica. Esse cara tem que jogar. Todo mundo entregava a bola para ele. Agora chega uns jogadores, gente, assim. Calma, Ma né? Mais do mesmo, mais do mesmo que nós temos aqui no Brasil. Aí fica todo mundo, não, que o fulano tem que ser titular, que o fulano tem que ser titular. Eu até... ah é pelo esforço que o Cruzeiro fez. Tipo, trouxe um jogador de seleção, né? igual o Sifuentes. Né, eu até vi que o Sifuentes jogou um pouquinho melhor agora, nesse domingo agora, que ele entrou, Sim. já um pouquinho melhor. Mas é outro também, que eu acho que nos... é, é meio que o Lucas Silva, tá? É alto, é forte, é lento... Não sei se suportaria jogar com dois volantes, não. Eu acho que tem, tem que jogar nesse mesmo sistema pro pro, pro Cifuentes da Serra. E aí, o seguinte, né? É, a grande questão que a galera fica reclamando é em relação à ausência do João Marcelo. Aí, vocês lembram que um tempo atrás a gente estava discutindo: pô, o João Marcelo não joga e tal. Aí a gente comentou aqui a informação que alguns repórteres né, entraram em contato tanto com o Cruzeiro. Tanto com, é, também com o agente, né, os agentes ali, os representantes do João Marcelo, para poder entender se era só opção técnica mesmo, ou se de repente tinha alguma coisa contratual. Por exemplo, lá o, o João Marcelo atingir determinado número de jogos, ou se chegar a determinada, sei lá, situação. De, de lutos, né? É, o Cruzeiro tem que chegar lá e, e contratar alguma coisa nesse sentido, né? Agora vem informação, inclusive foi o, o Samuel Venâncio que trouxe essa informação também, existe sim uma cláusula contratual ali no contrato do João Marcelo que se ele atingir um determinado número de jogos o Cruzeiro tem que exercer o direito de compra, que é no valor de um milhão e meio de euros que dá ali aproximadamente oito milhões de reais. Só que segundo as informações também que o Mel Venâncio trouxe, o Cruzeiro ainda está longe de atingir esse número que ele é obrigado a exercer o direito de compra. Então, segundo essa informação, que existe uma cláusula contratual que se atingir o um determinado número de jogos, o Cruzeiro tem que comprar e que essa informação é que ainda está muito distante dele atingir esse número que o Cruzeiro é obrigado a comprar. Então, só sobra a outra opção, a opção técnica, né? Se ele está longe de atingir esse número que é obrigado a comprar e, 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 e não vai atrapalhar em nada assim, essa obrigatoriedade, então é por opção técnica. E a informação também é que o Cruzeiro tem a intenção de exercer esse direito de compra. É mais uma daquelas situações que essa SAF passa para nós. O discurso não combina com a prática. Né? Eles falam uma coisa, mas fazem uma, uma coisa completamente diferente e deixa a gente confuso. Então, o que nos leva a acreditar mediante essas informações aí que foi passado pelo Samuel Venâncio é, é aquelas coisas cara é, é a mesma coisa do da, o jogador da base ele vai bem ali na base porque ali é a meri, é meritocracia que, que avalia os jogadores chega no profissional é cheio de interesses por trás e ele não consegue jogar talvez seja essa questão também do João Marcelo Sim. porque tecnicamente ele é superior ao Neres mas ele não joga Tecni é jogador do Porto. É jogador do Porto. Tecnicamente, ele é superior ao Neres. Mas o Neres que é capitão. O Neres que é titular. É o Neres que joga. A gente falou isso, né? No jogo, quando o Botafogo, o capitão Lucas Silva. Ele sai, passa a braçadeira pro Romero. Quando o Romero sai, é. o capitão foi o Neres tá até o final do então, jogo. Então, essas coisas obscuras que acontecem nessa safra, que ninguém entende, cara. O discurso é um, mas a prática é outra. E a gente não é idiota, a gente não é burro, cara. Mas é burro. Você olha e fala assim: não, não tem nada a ver. <laughs> tem alguma coisa por trás disso aí ai. que não vai ser dita, que, que não tá no papel. E, e é isso. O cara mano. mandou no chat que vende o Neres por um milhão e meio de euros o e pô. compra no um João Marcelo. <laughs> ai, ai, quem mandou né? isso aqui? Marcelo. Marcel, Marcel. Uhum. É, mas de qualquer forma vai, vai ser isso aí, velho. Vai ser esse time que a gente falou amanhã contra o Fortaleza pela segunda rodada, né? Inclusive. Amanhã tem, ó, na Fonte Nova, às nove e meia. Vamos colocar na tela que o pessoal acompanha com a gente e a tabela. Vamos lá. Amanhã tem às nove e meia na Fonte Nova, Bahia e Fluminense. Qual que é o seu palpite? Esporte da sorte para esse jogo, Leão? Bahia e Fluminense na Arena Fonte Nova. Bahia e Fluminense na Fonte Sim. Nova, é, eu acho que vai ser dois a um Fluminense. Dois a um Fluminense? Dois a um Fluminense. Rapaz, Bahia City? Bahia City. 2x1 mesmo. A mais forte que o Bahia. 2x1 mesmo. Bahia perdeu. Só que eu vou de, de 2x1 pro Bahia. É, Bahia. Primeiro jogo, o Bahia perdeu, como é que foi? Perdeu pro Inter. Ah, perdeu, em... perdeu fora? Perdeu pro Inter. 2x1 pro Bahia pra mim, Vem isso. de queda também no, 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 no Estadual também. O Vitória foi campeão lá Estadual, né? Grêmio e Atlético Paranaense amanhã, às 19 horas. Na, ah, não, jogo do Bahia hoje, velho. Foi mal, foi mal. Desculpa, galera. Daqui a pouco, Danião. Daqui a pouquinho, ó. Bahia e Fluminense, 9 e meia, é hoje, foi mal, valeu galera. É, então dá até pra fazer sua fezinha nesse jogo aí, hein? Já clica aí no link que tá na descrição do vídeo, corre lá na esposa da sorte e já vê aí, ó. Eu vou de 2 a 1 um pro Bahia nesse jogo aí. É, Grêmio e Atlético Paranaense, amanhã, 19 horas na Arena Grêmio. Renato Gaúcho. Jogo Grêmio, bom, tá com é, o Atlético Paranaense, tá com o um time arrumado, viu irmão? É, é, vai, isso aí vai ser um jogão, mas o Renato Gaúcho é um cara que tem muito brilho, ele vai querer recuperar. Dentro de casa, eu vou de 2x1 um, Grêmio. Amanhã esse jogo pra mim é 2x2, dois dois. empate. 2x1 dois um, Grêmio. 2x2 dois dois, pra mim amanhã, Grêmio e Atlético Paranaense na arena do Grêmio. 19 horas amanhã no Nabi Abi Shedid. Nabi Shedid. <laughs> O estádio do Bragantino. Bragantino e Vasco. É, é o Vasco, né? 3x0 Bragantino. Sério? O Vasco ganhou o primeiro jogo, ganhou? Ganhou, mas com um lance esquisito, né? É, amanhã... Esse, do Grêmio, esse... eu ganhou do Grêmio, ganhou do Grêmio. É, esse jogo aí eu vou meter 1x0 pro, pro Bragantino em cima do Vasco. 1x0 pro Bragantino em cima do Vasco. Atlético Mineiro e Criciúma amanhã, 20 horas Arena MRV. Seu placar, Leão? Vai ser... Vai ser 1x1 1 esse jogo amanhã. 1x1? A 1x1. A Não, Ah, esse jogo é difícil pro Criciúma amanhã, velho. Não, acho que, mas, eu... não, esse jogo é difícil pro Cruzeiro, mas acho que vai ficar 2x0. para eles? 2x0 pro Atlético no primeiro tempo. E no segundo, o Cruzeiro faz dois <laughs> Falei, dois falei, dois. ele tá zoando. Ele tá zoando, só pode. Ai, ai. Palmeiras e Inter. Jogão, hein, irmão. Caramba. É... Palmeiras e Inter amanhã, 8 horas, memorar com o jogo do Cruzeiro na Arena Barueri. Palmeiras e Inter, Palmeiras ganhou do vitória fora de casa. E o Inter, o Inter ganhou do Bahia dentro de casa, Palmeiras e Inter. Que Joguinho que bom, mas eu acho que dá Palmeiras ainda, tá? Não, Palmeiras é dentro do Allianz, né? É, pra mim amanhã Palme. vou meter aqui 2x0 pro Palmeiras né? 2x0 Palmeiras, é. o Estevam vai fazer gol. 2x0 pro Palmeiras amanhã. Vamos deixar o do Cruzeiro e Fortaleza por último. No Alfredo Jacone, abraçando aqui o Vitor Gonçalves que mandou um chat de um real, tamo junto. Alfredo Jacone, Juventude e Corinthians, meus amigos, às 8 horas. É, 2x0 Corinthians. Gol do. Como é que é lá o nome do, do atacante lá? Que era, ah, achei que você ia perguntar o nome do juiz. O nome do atacante, que era do Internacional, que joga no Corinthians. É de um protagonista. Valero? É, é de um protagonista que o time do povo. Ó, oh, esse ano do Corinthians lá, até o Yuri Alberto. Yuri jogo, Alberto. É, até o Yuri Alberto resolveu começar a meter gol. Sem se omitir. É isso aí. Esse jogo de amanhã, sabe quanto é que vai ficar? 0x0. 0x0. A a Juventude Corinthians. 0x0 pra mim. Não, eu acho que vai dar 2x0 o Corinthians. Abraçando aqui o, o Vanderlei Simão, falando, Diogão, é um sobre o goleiro, você poderia trazer de volta o Robertinho para treinar os meninos e mandava embora o Dinheiro. O Robertinho, eu acho que ele está trabalhando num clube já, cara. Se eu não me engano, eu acho que é o clube do Vincentinho, se é, eu não é me engano. É, lá em Portugal, né? Acho que é Santa né? Clara, Ana Clara, é, Santa Clara. O Robertinho está para Portugal já tem muito tempo já, é, velho. Mais de ano, Mas cara. é muito bom preparador de goleiro, o Robertinho, tá? Mas ele ganhava pouco no Cruzeiro também não, tá, irmão? Ó, oh, no Maracanã, mas também é muito bom. No Maracanã, amanhã, nove e meia da noite. Outro bom jogo, né? Brasileirão é bom, que só tem jogão. Só Flamengo e São Paulo, amanhã, nove e meia da noite, entendeu? Tá Maraca! Rapaz, o São Paulo perdeu pro Fortaleza em casa. Ah, esse jogo aí é 4x1 Flamengo. 4x1? 4x1 Flamengo. O São Paulo do Carpini? No, a Maraca. É, o vou, Flá... Eu vou de, de 3x0 pro Flamengo então, amanhã. Flamengo de Tite? É. 3x0 pro, pro, pro Flamengo é meu placar Botafogo e Atlético-Goianiense por falar em, em Atlético-Goianiense, o Adson lá o presidente do, do Atlético-Goianiense o bicho tá maluco, filho. tá puto viu com o com, com negócio de arbitragem falou que existe uma máfia Máfia do Apito. Botafogo do Textor contra. Esse joguinho bom, hein? Joguinho Textor bom. Do, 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 da, das denúncias. Revoltado. Ô, meu vou falar com você. Se juntar o Textor e o presidente do Botafogo, nós vamos dar uma resenha boa amanhã, ah, vai? sobre esses dá. negócios aí. Vê se vocês trocar um documento aqui, né? <laughs> oh, dá uma linda no meu que eu vou ver no meu. <laughs> Lá no Newton Santos, Botafogo e Atlético de Goianiense esse seu placar. Ah, o Botafogo vence esse jogo. Botafogo vence. O Botafogo é um time muito forte, viu, Também acho. Eu acho que vai ficar 2x0 Botafogo. Eu vou de 1x0 Botafogo amanhã. Cuiabá do Deivinho e Vitória. Olha, tá sem data esse jogo? Tá sem data. Deve ser, deve ser marcado, gente. Oh, eu tô ficando doido. Deixa eu atualizar aqui. Oh, eu... É, tá sem, mar... tá sem data mesmo. E só pra poder fechar agora. Voltando aqui a tela pra gente, né, Deleon? Fortaleza e Cruzeiro. Amanhã no Castelão. Eu acho que vai ser 1x1. Um um, mas eu quero que o Cruzeiro vença por 2x1. Um. Então eu vou te Cruzeiro 2x1. Um. Eu acho que amanhã é jogo de pelo menos uns 2, 3 gols, é. Independ assim, né? Porque Independente a... de quem. Essa porque, porque é essa por Porque o Voivoda, Fortaleza pra assim, jogando em casa. Entendeu? A torcida do, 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 do Fortaleza, do Castelão, é muito forte. Tem uma torcida pesada também, a torcida do Fortaleza. E se você for olhar o Cruzeiro, esse Cruzeiro de hoje não é um Cruzeiro que tem vocação a ser um time reativo ou retranqueiro. O Cruzeiro, nem se ele quiser, ele pode estar tá morto dentro de campo. Não está conseguindo é, Eu, as melhores decisões. É, o Guilherme Santos mandou aqui um superchat de um real. Eu acho... Que, tipo assim, na pior das hipóteses, se o Cruzeiro conseguir segurar um empate, é um bom resultado. Ah, tá ótimo. Mas empate que eu falo, gente, é o seguinte. É, sei lá, tá, tá ganhando de 1x0, Fortaleza empata, ou Fortaleza tá ganhando de 1x0, Cruzeiro empata. Um Não é empate... meter 3x0 no primeiro tempo, tomar 3 no segundão, é... que aí eu vou ficar puto, entendeu? É um, Não é um, tem é um, jeito. É um empate com sabor de vitória, é, com é, desempenho, Tudo né? bem. Com as circunstâncias, ele... É, contra... E ele trazer o um empate. E, então, sendo assim, para mim, eu acho que vai ser um bom resultado. Mas, de qualquer forma, eu vou de 2x1 um pro Cruzeiro amanhã. É, eu também acho. Eu também... Quanto que você falou? 2x1. Um 2x1? Um? Um. Um? Eu vou de 2x1 um pro Cruzeiro amanhã. Eu também acho que vai ser. Esse e mesmo. Vão embora, deixar arder e vamos ver o que, que dá. É, eu, eu, assim, é uma boa oportunidade pro Cruzeiro dar uma sequência. Eu acho, assim, cara, de, dos males o menor, é. né? É, a gente teve um início de ano muito, é, muito bom, mas depois da semifinal para final do Mineiro, cara, tudo desandou. Até o carro do, do, do torcedor caiu lá no Mineiro. É. Tudo desandou. E agora a gente teve esse alento que foi domingo, cara. Pô, jogamos contra uma boa equipe, Sim. uma equipe que vai estar tá ali na primeira página e o Cruzeiro mostrou que é possível. Só que os caras têm que deixar. Verdade. Entendeu? Tem que deixar. É, o Cruzeiro fez uma boa campanha no Campeonato Mineiro, chegou na semifinal. Os caras começaram a botar o dedo. Começou a interferir demais, interferir demais. Aí ah, é a confusão que deu. Sim. E o Ronaldo tava sumido, o Paulo André tava sumido, o. Tava Pedro Martins sumido. Foi só eles aparecer que essa confusão começa. Então agora deixa o Seabra treinar o time, deixa o Seabra escalar o time, deixa os atletas se escalarem, gente. Como é que o um atleta se escala? Treinando bem. Tendo bons números, dando resultado. Deixa eles se escalarem e o, e o treinador escalar o time. E eu acho que amanhã é uma boa oportunidade para o Cruzeiro voltar com um ponto ou com três pontos lá de Fortaleza. Amanhã, então, meu povo, a partir das 18 horas, estaremos aqui. Eu, De Leon, e Patrick Lopes com a transmissão de Fortaleza e Cruzeiro, segunda rodada. Do campeonato brasileiro. O Guilherme Santos jogando o Sérgio Rocher, do Internacional, seria uma boa opção? Sabe quem que é? Não conheço. É, também não, de verdade. Tô te falando. É goleiro? Ah, esse é o quê? Isso é. Rochete. Isso é Ferreiro Rocher? É chocolate? A gente ficou mesmo? deu até vontade de um docinho mesmo. Não tô podendo, não. O bicho tá pegando meu lado. Galera, é isso, tá? Amanhã então, convite pra todo mundo. Seis horas estaremos aqui ao vivo. E bora aí junto com a Cruzeiro Esportes. Em mais uma jornada esportiva. Já fica o um agradecimento a todo mundo que tá ligado aqui desde as 19h30, que deixou o like, que tá sempre ligado acompanhando o Cruzeiro Esportes. Amanhã estamos aqui, meu povo. Ah, inclusive tá. Em breve, novidades. Mas não tem nada a ver com o Cruzeiro, não. Mas novidades. É, Beleão, é, tamo junto, parceiro. Da, da nossa reunião hoje de tarde. É, Ó, oh, novidade boa essa aí, hein, galera. Ó, oh. novidade boa essa aí. O Diogo, então fica assim. Amanhã nós estamos aí na transmissão, né? Nos comentários. Espero que todos vocês estejam aqui com a gente. Vamos ter um dia maravilhoso, abençoado e fechar o dia, claro, com a vitória do Cruzeiro. E vamos embora, meu povo. Aqui, me segue lá nas redes sociais, tem 2.300 pessoas. Me segue lá, Diego de Leon. Dita lá Diego de Leon, vai sair lá, você já vai ver essa cara aqui. Esse, essa cara aqui. Não, mas você quebra a motivação toda, Não, né, você, se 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 ver, você vai ver minha lata lá, aí você coloca você apertar seguir e a gente vai aí caminhando falando de futebol bem legal me acompanhar lá né, verdade tamo junto meu povo ó amanhã nós estamos de volta aqui na Cruzeiro Esportes, na imprensa parcial de branca com a transmissão de Fortaleza e Cruzeiro ó abaixa o fone abaixa o volume abaixa o volume <music> ah, Meu tio